Olá, galera do meu canal, eu sou o Tom Hits, galera, estamos aqui com mais um vídeo. Galera, hoje a gente está fazendo react, não é zoeira, mas é Olha de Gravar Amor, Gara, Naruto, HDG. Cara, esse guri tem muito talento e, bom, falando de talento, Tom Hits sempre tá lá, né? Torrentes é o caça-talento da cena, não adianta copiar, não adianta tentar fazer igual, não consegue, né? Que adianta tentar fazer igual e cobrar, né? Ai, ai, ai. Mas não adianta, igual o Tom não existe. Vamos lá, mas o talento da cena é... Deixa eu ver, tá aqui. Vamos reagir a esse talento bruto. E vamos lá. Prometendo me proteger, e sem saber que selaram demônio em mim. Consequências chegaram em fim. Por favor, não tenha medo de mim. Eu não pedi pra nascer assim. Eu imploro, uma noite tentaram me assassinar, mas não sabem que Aria sempre me protege. Voz mix pelo ele, edição e legenda por ele, também não apareceu, mas cara, muito bom e muito talentoso, entendeu? Muito bom e muito talentoso, muito bom e muito talentoso, muito bom e muito talentoso. Abri a imagem, vou mostrar a thumbzinha pra vocês. A thumb tá muito bonita, entendeu? O cara é muito bom, né, cara? Muito bom mesmo. Personagem, entendeu? Dá pra fazer outras coisas. Esse rap já faz um mês que foi postado, tá? Assim, desculpa aí pela demora, mas eu tento fazer muito react, entendeu? Acho que vocês entendem isso, que eu trabalho pra caralho. E também sou o único que faz isso. De talentos, de grandes, de pequenos. Então, galera, se sempre vocês puderem dar aquela força no like, se inscrever no canal, tem vídeo todo dia para semanal. Valeu, falou
E é nóis. Tamo junto aí. E o link original tá aqui embaixo na descrição. Valeu, falou e é nóis. Uma jornada em busca de um escolhido. Já, yeah, sem mim, vi minha falha, dei essa pra um inimigo. Eu vivi em busca de algo que sempre esteve comigo. Eu li que seria uma lenda dentro do meu próprio livro.